De Cabo Frio. Olá, minha gente. Bom dia, boa tarde, boa noite. Seja a hora que você estiver acompanhando, esse podcast está no ar, 24o episódio do RC Cash, O podcast do portal RC24H que você sabe. Tem parceria com a Rádio Costa do Sol FM e com o Jornal o Dia. Portanto, essa entrevista depois você confere na íntegra no nosso portal. Está no nosso canal no YouTube. E também a gente vai botar na nossa coluna política Costa do Sol do Jornal O Dia. E nessa edição de quinta-feira estamos recebendo a ilustre visita do deputado federal Leonardo Pisciani. Tem uma larga experiência no parlamento brasileiro. É cacique no estado do Rio de Janeiro, preside o MDB. No Estado, e hoje, inclusive, ele é objeto de uma polêmica. Está com o nome dele rolando na boca do povo, mas ele está aqui para se defender. Então já quero começar a dar uma boa tarde aqui para o Léo, porque a gente está se falando ao vivo agora, às 5h30 da tarde. Léo, muito obrigada por você ter cedido um pouquinho do seu tempo para estar aqui conosco. Renata, obrigado. Uma satisfação muito grande estar aqui. Né? Obrigado pelo convite. É uma é, oportunidade extraordinária estar né? tá aqui no RC Cash. Visitar essa cidade extraordinária que é a nossa querida Cabo Frio é, e conversar sobre a política, sobre o nosso Estado. Obrigado pelo convite. Léo, que inclusive mais cedo fez uma resenha em São Pedro da Aldeia, o pessoal mandou umas fotos aqui, já estava ali com alguns correligionários, apoiadores da política, aproveitou a visita também aqui aos nossos estúdios para dialogar com os seus apoiadores. Porque estamos em pleno período eleitoral. E um dos objetos desse debate que nós vamos fazer, debate não, entrevista, né? Embora quisessem que eu transformasse isso num debate, é a questão da legenda do MDB. Você está acompanhando, né? A gente está trazendo para a par essa situação para você. O vereador Roberto Jesus, ele tentou ou tenta ser candidato pelo MDB, candidato a deputado estadual. Roberto diz que tinha a garantia da Executiva Estadual do MDB, como tinha da Executiva Municipal através do ex-prefeito Marquinho Mendes. Mas o Léo me disse na semana passada que o compromisso, né, Léo, era para ele ser candidato a federal, que tinha vaga até, né? Exatamente. Mas para estadual está disputado, né? É, Renata, eu acho que é importante a gente explicar né, para o telespectador... Mas não entrega tudo agora, não. Só <laughs> adianta aí que é mais ou menos não, eu isso. Eu acho que é importante a gente entender como é que funciona, no caso do MDB, né, o, o processo de escolha dos candidatos. É, essa eleição, eu até falei isso com isso. você na, na, na conversa que tivemos, ela marca uma mudança significativa da legislação. É, você reduziu o número de vagas. Né? A lei reduziu o número de vagas que tem é, para deputado federal e, e para deputado estadual. Né? Uma redução muito expressiva. No caso de deputado estadual. Mais de 20 vagas, né? É mais, mais de 30. Nós reduzimos de 105 vagas que poderiam ser preenchidas na legislação anterior para 71 vagas. Portanto, são 34 vagas a menos. É, e essa é a primeira eleição que se disputa com essa. Com essa mudança. Então, como as vagas ficaram mais escassas, aumentou a disputa, né, a demanda pra, para as candidaturas. Então, e no MDB não tem essa história de ah, eu combinei com fulano, com ciclano, porque quem é, define as vagas é a convenção estadual, o colégio, de, os convencionais, as, os filiados que têm direito a voto na convenção. Ou sejam os membros do diretório estadual e os delegados é, à convenção, que são definidos nos municípios. Né? O MDB é um partido grande. Mais de 130 mil filiados no estado do Rio de Janeiro. Participou do processo de redemocratização do Brasil quando saiu da ditadura militar. Quer dizer, não é um partido que você dá um berro, bate na mesa e resolve as questões assim. Né? Não, as decisões são tomadas. É, de forma colegiada, votam é, muitas é, figuras ilustres do partido, por exemplo, estavam presentes e eram eleitores na convenção dois ex-governadores do Estado, ex-governador Moreira Franco, ex-governador é, Pezão, é, ou seja, não são pessoas que eu ou qualquer outra, é, deputados federais, deputados estaduais, prefeitos, ex-prefeitos, ex-deputados, Certamente não são pessoas que obedecem ordem simplesmente de uma única pessoa. Né? Por mais que o presidente é, do partido tenha algum prestígio, tenha relevância nesse processo, não basta a vontade do presidente é, para que se imponha ao, ao partido qualquer tipo de decisão. E foi exatamente o que ocorreu. Né? O, o, o vereador Jesus, inicialmente, é, havia. Procurado a direção do partido com a possibilidade de disputar a eleição eh, para a vaga de deputado federal, e depois, eh, por uma contingência sua, pessoal, de ter assumido um compromisso eh, de parceria política com um deputado federal de outro partido, ele eh, almejou trocar a legenda para estadual. Só que nós tínhamos um número grande de. Não foi apenas o vereador Jesus que não obteve vaga. Nós tivemos mais de dez cortes ou seja, pessoas que desejavam disputar a eleição de deputado estadual e que não tiveram vaga na, na nominata. Nós tivemos casos, inclusive, de vereadores de outros municípios com votações similares à a, a do vereador Jesus que não tiveram vaga de deputado estadual eu posso citar aqui o, o ex-vereador e hoje primeiro suplente do partido em Angra dos Reis o, o Bob que desejava ser candidato a, a, a deputado estadual e não teve legenda e mudou e aceitou e, e ponderou que deveria disputar a eleição de deputado federal e migrou e teve a aprovação da convenção para migrar o seu nome o seu pleito para disputa de deputado federal. É importante considerar que, inclusive, você é candidato a deputado federal. Também. Né? também. Então, é uma questão e que até, eu acho. E até eu, inclusive, tive que ser votado na convenção. Não e... há mais, não existe vaga garantida nem para quem disputa a, a, a reeleição. É preciso que, né, há alguns anos já, a própria legislação acabou com as chamadas candidaturas natas, foi chamando candidaturas que eram candidaturas que em legislações anteriores, permitiam que quem estava no mandato disputando a reeleição tivesse automaticamente a sua vaga garantida. De alguns anos para cá, isso não existe mais. Tem que ir para disputa mesmo. Mesmo quem está disputando a sua reeleição, né, é, tem que submeter o seu nome à decisão das instâncias partidárias. E foi é, absolutamente isso que, que ocorreu. Né? Então. Léo, vamos falar sobre esses detalhes daqui a pouquinho. Antes, a gente vai soltar nossa equipe de reportagem direto da redação, trazendo as informações do dia do nosso portal. Quero aproveitar e pedir para você prestar atenção, porque muitos dos assuntos dizem respeito também a um deputado, e você, quem sabe, pode colaborar conosco. Começando com as ocorrências policiais, trazendo nossa repórter Letícia Rocha, que vai falar de temas inclusive violência contra a mulher, que é uma realidade que vem assombrando todas nós. Solta a Letícia aí, por favor, Lória. Olá a todos que acompanham o RCcast. Um homem foi preso por ameaçar, injuriar e agredir fisicamente a própria namorada em Guaba Grande. O agressor, identificado como SG de 38 anos, foi capturado na orla da Lagoa de Araruama nessa quarta-feira, no mesmo dia que cometeu o crime. A vítima procurou a 129DP logo depois de ter sido agredida física e verbalmente pelo criminoso. E ainda, segundo a polícia, ela apresentava marcas de sangue no rosto. O elemento foi encaminhado para a delegacia, autuado e preso em flagrante. Na manhã dessa quinta-feira, a Polícia Federal deflagrou a Operação Criptônimo contra a falsidade ideológica e uso de documentos falsos expedidos em Macaé. Os agentes visam cumprir três mandados de busca e apreensão em Vilhena, no estado de Rondônia, expedidos pela 2 Vara Federal de Campos. A medida cautelar foi requerida após investigações apontarem que o homem do estado do Espírito Santo. Com a ajuda de uma servidora da Receita Federal de Macaé, emitiram um cadastro de pessoa física, o CPF, se utilizando de fraude para a obtenção dos documentos. Essa mulher foi condenada cinco vezes pelos crimes de inserção de dados falsos nos sistemas de informações e o celular do investigado foi apreendido. As penas para esses crimes de falsidade ideológica e uso de documento falso variam entre dois e seis anos de reclusão e multa. No nosso balanço policial. Quatro homens foram presos por tráfico de drogas na região dos Lagos, sendo dois em Cabo Frio, nos bairros Jardim Esperança e Manuel Correia, um em São Pedro da Aldeia, no bairro São José, e outro em Búzios, na Bahia Formosa. Em Arraial do Cabo, a PM prendeu um elemento que estava furtando uma motocicleta no distrito de Monte Alto. Os detalhes você pode conferir, claro, no rc24h.com.br. Eu fico por aqui e volto com vocês no estúdio. Obrigada, Letícia. Viu, Léo Pissiani, como é que está a realidade da violência na região dos lagos? É impressionante, né Renato, como a violência tem crescido em todo o nosso estado e a região dos lagos não tem ficado isenta a isso. Né? Gente, e, e essa questão da violência contra a mulher é algo muito grave, porque é algo que está entranhado na nossa cultura e que precisa ser mudado urgentemente. né? Eu pude, é, na, no Congresso, participar... Da aprovação da, da lei do feminicídio, onde a gente transformou é o feminicídio em tipo penal. Mas é preciso que as pessoas que cometem esse tipo de crime efetivamente sejam criminalizadas, respondam e sofram as penas por essa atitude que é inadmissível. É isso que a gente espera de um deputado, né, que esteja lá em Brasília, mesmo sendo homem, também defendendo os interesses das mulheres. Né? Quem é que está na sequência aí para falar com a gente, Lori? Ludmilla trazendo informação também direto da redação da RC. Ludmilla, é com você. Boa tarde, Renata. Boa tarde, pessoal do RCCast. Hoje eu estou trazendo uma notícia para os estudantes da região dos lagos. A justiça expediu, na quarta-feira, o mandado de emissão na posse, ou seja, autorizou de fato a instalação do prédio do campus de Cabo Frio da Universidade do Estado do Rio de Janeiro, a UERJ, no imóvel que fica na Avenida Júlia Kubitschek, no Jardim Flamboyano. E onde atualmente funciona a Ferlagos. O despacho é da juíza Silvana Antunes, da terceira vara civil da comarca da cidade. O documento cumpre a decisão dada no último domingo pelo Tribunal de Justiça, que autorizou a desapropriação do imóvel e a permanência da Ferlagos no espaço por até 18 meses. Para mais informações sobre esse documento, que está lá na íntegra, é só acessar. O portal RC24H. Viu, gente? Tchau, tchau. Até a próxima. Tchau, tchau, Renata. Obrigada, Lude. Ao que tudo indica, daqui a pouquinho, pleno funcionamento. O ERJ de Cabo Frio, uma conquista importantíssima. Repito, a gente tem que parar de olhar essa questão da UERJ como uma questão de política, de direita, de esquerda, de fulano, de beltrano. E, Cicrano, e entender que isso é uma conquista para a população, especialmente comunidade mais carente, que não pode pagar uma universidade, né, Léo? É isso, é preciso levar a qualificação, né, a educação ao máximo de pessoas possível. A UERJ é uma instituição respeitada, uma instituição com tradição, e é muito bom que chegue a Cabo Frio, está de parabéns à cidade de Cabo Frio, a sua população, e a UERJ por tomar essa decisão. Importante até a gente falar, né, que a chegada da UERJ sem dúvida nenhuma vai transformar a realidade não só de Cabo Frio, mas de toda a região dos Lagos. Às vezes as pessoas não se apercebem do quão importante é um espaço acadêmico, um centro acadêmico público numa cidade como a nossa. Transformador, né? É que muda de fato a vida das, das pessoas. Quem é que está na sequência com a gente aí, Lória? Sabrina trazendo informações. Acho que a Sabrina vai trazer dica de entretenimento pra gente, não é isso? Pode ir lá. Boa tarde, Renata, e para quem acompanha o RC Cast, o final de semana tá chegando e hoje eu trago algumas opções para quem quer se divertir, seja em família ou entre amigos. Amanhã, sexta-feira, a tão esperada reforma do deck do Boulevard Canal em Cabo Frio vai ser entregue à população e para comemorar a cidade conta com o evento Vivo Compositor Brasileiro. Trazendo apresentações de artistas locais e nomes como Cleiton e a Yacir Kediak e Isabela Taviani. A cerimônia acontece às 5 horas da tarde, com os shows de abertura começando às 7 e os principais às 8 da noite até o domingo. Já no balneário mais badalado do Brasil, acontece o Praia de Búzios. O evento voltado ao público LGBTQIA, acontece na Praça da Ferradura e traz como atração principal a cantora pop Lorena Simpson. Além de shows de drags e DJs. Na sexta e no sábado, o show começa às 6 horas e no domingo a festa começa a partir das duas da tarde. A programação completa dos eventos está no portal RC24H. Volto com você, Renata. Obrigada, Sabrina! A Sabrina fala Pride, né? Parada gay, gente. O pessoal fica. O que é isso, Pride? Parada gay de busca que vai acontecer esse final de semana. E também os showzinhos que vão acontecer em Cabo Frio. Oi, pessoal do RCCast. Pre... Boa tarde, Renata. Boa... Um pouquinho, segura um pouquinho. <risos> Calma. <risos> Olha a técnica da nossa lore aqui, mas já passou. Agora tem um detalhe, hein? Essa programação aí toda que vai acontecer é se o tempo deixar, hein? Inclusive o governador Cláudio Castro vinha amanhã fazer um comício aqui em Cabo Frio, mas teve que desistir por causa da previsão do mau tempo. Não sei se você estava sabendo disso, estava, tá, Léo? Não, que havia é, sido desmarcado, não. É, mas sabia que havia uma previsão, Sim, previsão de, um de, comício, de, de, de um comício. A partir que de acho... hoje, né? A partir Isso. de hoje é uma previsão de. De comício. Aliás. É uma questão até que eu coloquei, né? Estou vendo só o Cláudio Castro fazer um movimento político em direção à região dos lagos. Outros candidatos parece que não estão entendendo a importância dos municípios por aqui. Mas, enfim, é uma questão de foro íntimo, né? O candidato tem que entender. Sabe onde quer ir, né? Quem é que está na sequência com a gente? Andréia. Andréia Reis. Andréia, não, não solta o André agora, não. Solta o Fábio. Vamos soltar o Fábio primeiro? Então joga aí, doutor Fábio Rigueira, nosso advogado, trazendo informações da área. Jurídica, consultoria sempre uma pergunta interessante. Afinal de contas, o Fundo de Garantia sobre Tempo de Serviço, o FGTS, ele é descontado do salário do trabalhador ou ele é um acréscimo ao salário do trabalhador? Isso é uma pergunta que todos os dias nós recebemos. E agora por aqui eu vou responder. Antes de mais nada, boa tarde, Renata Cristiane, boa tarde, toda a equipe do RCCAT e aqueles que, aquele que nos assiste. O Fundo de Garantia sobre o Tempo de Serviço é um acréscimo no salário do trabalhador. Representa 8% do salário dele e deve ser depositado numa conta vinculada ao trabalhador na Caixa Econômica Federal. Então é um acréscimo é um patrimônio da classe trabalhadora e ele deve ser movimentado sacado, levantado em algumas oportunidades na mais conhecida delas é na dispensa sem justa causa, é aquela quando o patrão manda o empregado embora e ele vai lá, levanta saca o FGTS que está é depositado, mais 40% da multa em indenizatória sobre o fundo de garantia. Então, respondendo essas perguntas, dúvidas que sempre aparecem para os trabalhadores, o FGTS não é descontado. É um acréscimo sobre o seu salário que deverá ficar depositado à sua disposição na Caixa Econômica Federal. Muito obrigado, doutor Fábio Rigueira. Olha aí, pessoal aqui mandando um alô. É, Graziele Mendonça, esse aí eu voto de olho fechado, tamo junto. Tá aqui o pessoal votando Pisciane Foguetinho. A Cristiane Cândido dizendo aqui, estamos juntos com o Vitinho de Zé Maia e você é o melhor, Pisciani. Tamo junto, Pisciane, falou a Maria Eduarda. A Fernanda Macedo, estamos fechados com o Pisciane. O pessoal tá aqui na audiência aguardando o um momento de fazer esse bate-papo completo. Na sequência, quem tá aí? Não, acho que é a Aninha. Bota a Aninha. Sim. Aninha, joga a Aninha pra gente. Boa tarde, pessoal do RC Cast. As eleições estão se aproximando. Agora os candidatos já estão liberados e podem divulgar seus números e fazer a sua campanha. E aqui em Cabo Frio, hoje, o cartório eleitoral ficou lotado de eleitores para o requerimento do voto em trânsito. Hoje foi o último dia do prazo para essa ação, né, do voto em trânsito, e ela serve para aqueles que estiverem fora do seu domicílio eleitoral no dia 2 de outubro, que é a data do primeiro turno, ou no dia 30 de outubro, em caso de segundo turno. Duas zonas eleitorais aqui de Cabo Frio estão funcionando na rua Gustavo Beranger, no centro, e o atendimento de hoje começou às 11 horas da manhã com a distribuição de senhas, mas às 9 horas da manhã já haviam pessoas na fila. Também recebemos um relato dizendo que existiam apenas quatro pessoas trabalhando, né, disponíveis para realizar o atendimento, e sendo que três delas estavam voltadas para a fila preferencial. Então isso tudo estaria causando um longo tempo de espera. No portal RC24H a gente tem a matéria completa explicando mais sobre o voto em trânsito e sobre a situação de hoje em Cabo Frio. Eu volto com você aí no estúdio, Renata. Obrigada, Ana. É, encarar uma fila num sol como esse aí não é para qualquer um, não. Apesar que o tempo não estava tão quente, né? Mas fez um calorzinho hoje, né? Todo mundo deixa para a última hora, né, tava Léo? Um vento forte. Estava em São Pedro, da aldeia, antes, estava ventando bastante. Tava lá com o Vitinho de Zé Maia? Tava lá com o Vitinho, com o Zé Maia, dois queridos amigos, com o vereador Denilson, presidente da Câmara de São Pedro, outro amigo querido. Comendo um peixinho, que eu já Isso fiquei aí. sabendo, tomando uma cervejinha, Vamos porque, lá, a, porque também toda. não é de ferro um dia como é, esse pede sim. uma cervejinha. Quem é que está na sequência agora? Acho que é o Luiz. Vamos soltar então? Luiz Felipe? Oi, pessoal. Do RC Cast, o prefeito de Cabo Frio, José Bonifácio, assinou a homologação do concurso público de 2020 no começo da tarde, desta quinta-feira. Poucas horas antes, na sessão da Câmara, os vereadores municipais aprovaram o um projeto de lei complementar que institui o plano de cargos, carreira e remuneração dos servidores públicos. Com a homologação, a partir de agora, o município vai poder fazer a convocação dos servidores aprovados no certame que foi realizado no último ano. A aprovação do PCCR foi colocada como exigência da Prefeitura para fazer a homologação do concurso. A demora para esse processo desencadeou diversas manifestações. Por parte dos aprovados, e foi um dos principais, se não o principal, assunto da política cabofriense neste ano. A votação na Câmara foi marcada por protestos dos servidores e o placar foi de 13 a 3. Votaram contra os vereadores Carol Midori, Roberto Jesus e Vinícius Correia. Por ser presidente da Casa, Miguel Alencar não vota. A sessão, como eu já falei, foi marcada por protestos dos do servidores e também de entidades sindicais, como o CEP A professora Denise Alvaringa classificou a aprovação pelos vereadores como, abre aspas, um duro ataque aos direitos dos servidores. Fecha aspas. A matéria completa você encontra lá no portal RC24H e eu volto com vocês aí do estúdio. Olha o Roberto Jesus aí que a estava falando, ele votou contra o PCCR, né? Agora, uma questão, eu não sei como é que vai ficar, serão dois planos de cargos e salário. Então, você sabe se é possível isso, Léo? Um prefeito impor que seja feito um segundo plano de cargos e salários para convocar concursado? É, Nade, eu nunca vi isso, inédito. Situação que a gente só vê em Cabo Frio, minha gente. Quem é que tá na sequência por aí? Agora sim, Andréa Reis, trazendo a última informação direta da redação. Solta, Andréa, por favor. Boa tarde, Renata. Boa tarde, pessoal do RCcast. O Tribunal Regional Eleitoral julgou improcedente o processo contra o prefeito Alexandre Martins e seu vice, Miguel Pereira, movido pelo candidato derrotado Leandro Dubop, que o acusou de abuso de poder econômico. Na ação, ele aponta uma apreensão de R$ reais em comitê de campanha durante as últimas eleições. A decisão foi unânime e, por 7 a 0, os desembargadores acataram a defesa do prefeito. O julgamento aconteceu ontem, quarta-feira, por videoconferência. E também nesta quarta seria julgada uma segunda ação, novamente por abuso de poder econômico, movida pelo mesmo adversário, sobre um dinheiro que teria sido apreendido dentro de um carro que passava pela rua no dia do pleito. Um desembargador pediu vista e este julgamento teve que ser adiado. O advogado de Alexandre Martins, o Dr. Pedro Canelas, disse que a decisão, abre aspas, faz justiça, visto que a ação não tinha pé nem cabeça ou prova de vínculo com Alexandre. E por 7 a 0, os desembargadores disseram que nós temos razão. Fecha aspas. Eu volto com você, Renata. Obrigada, André Reis. Léo, você tá, compõe a situação do Alexandre Martins? Pois é. Renata, eu acho que a gente precisa, né, no nosso país como um todo, voltar a valorizar o voto. Evidente que a legislação precisa ser cumprida, não pode se permitir abusos, mas não pode qualquer razão ensejar afastamento, não é, é, continuidade dos mandatos, porque isso é muito danoso para a população. Muitas vezes se leva uma questão burocrática, se transforma uma questão meramente formal e burocrática é, uma questão mais importante do que a vontade do eleitor expressa nas urnas. Então, a gente tem que ter é. muito cuidado com isso. Eu andei me informando, inclusive, sobre essa questão eleitoral, né? que precisaria, como disse uma amiga minha, advogada, a doutora Karina lá de Araruam, precisaria estar provado. Que com esse recurso que foi encontrado ali, embora não tenha sido encontrado com o prefeito Alexandre Martins e o vice dele, acho que aquele recurso fosse capaz de fazer uma mudança no resultado eleitoral. Quer dizer, se aqueles 3 mil reais davam para comprar voto suficiente para fazer com que o Leandro do que foi derrotado nas urnas, vencesse a eleição? E se, e se efetivamente tinha essa destinação? É, evidente, né? Porque foi encontrado na bolsa de uma menina no comitê. Que o prefeito não estava lá, nem o vice estava. E nesse outro caso, que ainda vai ser julgado, era um carro em movimento quer dizer, o carro passando em movimento, teve uma blitz, abordou, tinha lá o dinheiro com o cara e um santinho do Alexandre no porta-luva, se eu não estou enganada. E isso acabou virando uma questão de afastamento do prefeito do cargo, né? E búzios. É, isso traz um prejuízo para a gestão, traz um prejuízo para uma insegu... estabilidade, a insegurança jurídica de que tanto se fala, né? E que é um dos graves problemas do Brasil, né? não só na questão eleitoral como em você acompanhou esferas, bem né? de perto essa questão muitas vezes do Ministério público da justiça com o caso do juiz Sérgio Moro interferindo tanto no processo político é uma politização né, do judiciário você um ativismo judicial em que o é, um poder tão importante como é o poder judiciário e que deve ter muita credibilidade até porque ele tem que fazer valer as suas as suas decisões é, invadindo assuntos da esfera política tem outra dinâmica e que se prestam a outra a, a, a tomada de outras decisões né eu acho que quando há um ativismo muito grande que o judiciário passa a querer fazer é, política ele acaba perdendo é, a sua credibilidade é o que aconteceu com Sérgio Moro né que inclusive compromete todo o judiciário né? e a gente está vendo tem um documentário que acabaram de soltar agora agora há pouco tempo chamado amigo secreto eu recomendo para você Lori vamos soltar a vinheta da chegada do deputado inclusive tem uma turma protestando aqui embaixo que eu acho que é importante considerar né e o Léo quando a gente estava chegando por aqueles quem encarou o impeachment da Dilma em um corredor lá no aeroporto de Brasília não vai se intimidar por uma manifestação das pessoas aqui em Cabo Frio, que, segundo ele viu ali, era bem maior lá em Brasília, né? É, muito maior. E não foi uma vez só, não. Foram meses e meses. <laughs> o Léo levou. Com... Mas é um direito da população se manifestar, evidentemente, dentro dos limites de civilidade, de. De, de respeito, todos nós temos o, o direito de se manifestar e quem está na política deve ouvir as manifestações. Né? Isso deve, que é o bonito da democracia. Deve respeitar, não tem nenhuma. Eu tô a, minha primeira, a primeira eleição que eu disputei foi há 20 anos atrás e eu já militava há algum tempo. Antes fui presidir a juventude do, do MDB, antes de ser é, parlamentar. E a gente sempre fez manifestações e sempre também ouviu manifestações. Então é algo absolutamente natural para quem já tá há tanto tempo nessa, nessa estrada. E assim deve ser. Lori, solta a vinheta da chegada do deputado por aí, por favor. Deixa eu Minha gente, Leonardo Pisciani, deputado federal. Primeira vez que se elegeu foi aos 22 anos. Tem 42 anos, 20 anos na política, uma cara de garoto, mas uma larga experiência. E já chega num momento quente aqui em Cabo Frio. A gente falou sobre esse assunto já logo no começo da entrevista, mas eu acho importante a gente repetir, né, Léo? Até porque. É, é, a ideia de te convidar aqui é poder olhar no teu olho uhum. e que o internauta também veja de você. Você tem alguma coisa pessoal com o Roberto Jesus? Tem alguma trama política para tirá-lo da disputa? Não, absolutamente nenhuma. Eu não conheço assim a fundo o, o vereador Roberto Jesus. Estive poucas vezes é, com ele pessoalmente, de modo que não faço nenhum juízo de valor a respeito da, da pessoa. Do vereador, tenho respeito pela sua atuação parlamentar, né, ele representa a população de Cabo Frio, legitimamente eleito pelo voto da, da população. É, como eu expressei no início, ele nós tivemos que fazer corte na nominata de deputado estadual, ele inicialmente seria candidato a deputado federal. Por uma contingência sua pessoal, de ter feito um acordo político com um deputado federal de outro partido, ele buscou mudar a sua legenda é, para deputado estadual e as vagas já estavam preenchidas e o colégio da convenção do MDB, de forma colegiada, é, aprovou. Outros nomes e não o nome do, do vereador Roberto Jesus. Uma coisa eu posso afirmar: o vereador não é e não será candidato pelo MDB. Por uma razão simples: ele não foi aprovado pela convenção do partido como candidato. Então já temos aí um fato: ele não é candidato, embora ele tenha lançado o número dele. Essa semana ele lançou o um número. Como é que é isso? Ele fez uma. É uma solicitação individual, de que é possível ser feita no sistema é, do Tribunal Regional Eleitoral, é, mas absolutamente sem, nenhuma, sem, nenhuma funda sem nenhum fundamento. Porque esse dispositivo, a inscrição individual, ela serve para sanar é, algum, alguma omissão do partido, algum equívoco, alguma desídia que o partido tenha cometido no lançamento dos nomes dos candidatos, né? no do DRAP, o do chamado DRAP que vai ao, ao tribunal. Mas a ata da convenção do MDB, ela já, ela já foi no mesmo dia encaminhada, dentro do prazo de 24 horas, ao tribunal. E lá constam os nomes dos candidatos indicados pela convenção. E não consta o nome é, do vereador Roberto Jesus. Então, evidentemente que ao. Tribunal concluir a sua análise, o partido também tomou as medidas legais para informar ao tribunal né, de que ele vinha utilizando e anunciando a candidatura com o um número de forma indevida, uma vez que ele não foi é, indicado pela convenção é, partidária. E, e nesse processo nós tomamos conhecimento de algo muito grave, é, que é o fato de que o vereador sequer está filiado ao MDB e a nenhum partido. Ele consta, isso é uma questão que surpreendeu a todos. Ele, ele consta como um eleitor sem filiação partidária. Mas como partidária. é que pode isso? É, eu, é, isso demonstra né, um total desarranjo total ineficiência. Desarranjo é um eufemismo para desorganização. <laughs> A desorganização por parte do Diretório Municipal de Cabo Frio. está falando de Marquinho Mendes. é O Marquinho era o presidente do, do, do Diretório Municipal. Ele continua sendo é, ou não é mais? Ele não, não é mais. Mas o. O vereador Jesus, pelo que me consta, ele é militar da ativa. Exa não, é, não, eu acho que ele é da reserva já. O que me consta, ele, ele é militar. Como militar, ele não. É, pode, ele faz a sua filiação no período de convenções. Que ele deve ter feito, certamente o fez, pra em 2020, para disputar a eleição. E ele precisaria ratificar a sua filiação. E fazê-lo neste período, se ele já está na reserva. Podia Até ter, quando feito que ele antes. Deveria ter feito. Se ele já está na reserva, poderia ter feito a qualquer tempo. Se ele ainda é militar da ativa, ele deveria ter feito no período das convenções, no período legal de convenções, entre 20 de julho e 5 de agosto. Aliás, ele, o diretório municipal é, de Cabo Frio, deveria ter feito. É, e não, e pelo que está claro, que é uma certidão oficial é, do Tribunal Regional... a gente está com essa certidão, do, por sinal. Do, está no sistema do, do Tribunal Superior Eleitoral, sistema que. O consta... próprio vereador já assumiu que realmente ele não consta como filiado no MDB, numa live que ele fez um pouquinho mais cedo. É, então, esse é um fato, está é, tá documentado e nos pareceu. Aliás, é, na próxima reunião da Executiva Estadual, nós vamos levar esse caso, porque esse caso enseja uma, vai ensejar com certeza uma intervenção da direção estadual no Diretório de Cabo Frio para rearrumar a casa. Não Você pode... Tá me dizendo... Essa bagunça não vai permanecer. Nós vamos fazer uma intervenção no Diretório de Cabo Frio e vamos chamar os filiados ao partido no município para participarem desse processo e vamos, em acordo com os filiados ao MDB aqui no município de, de Cabo Frio, reconstruir o diretório, escolher né, dentro da, do... do do processo estatutário, uma nova, uma nova direção para o partido no município. Nós vamos conversar com, a, com as lideranças locais, com as lideranças políticas locais, Renata, e, e eu torço muito, é evidente que depende, vai depender da vontade dos nossos filiados aqui, mas eu torço muito para que a gente tenha uma mulher na direção do partido aqui em Cabo Frio. O MDB tem investido é, na participação feminina, recentemente. Nós mudamos o nosso estatuto para obrigatoriamente todos os cargos de direção partidária, sejam nos diretórios estaduais, diretórios municipais, no diretório nacional, nas comissões executivas, tem que ter no mínimo 30% é, de mulheres, respeitando o mesmo percentual que tem que se ter nas chapas que disputam a, a, a eleição. Então, dentro desse processo, eu torço muito, se for possível. Se for a vontade dos nossos filiados aqui, para é que a gente tem uma mulher comandando o diretório do MDB aqui em Cabo Freire. O ex-prefeito Marquinho Mendes, que está há quase 10 anos no MDB, chegou a gravar um vídeo na sexta-feira da semana passada, em apoio, inclusive, ao Roberto Jesus. E ele, Não só ele, o próprio Marquinho, mas como Roberto tem dito que isso trata-se, no fundo, no fundo, de uma grande trama. Movida por doutor Serginho, que é candidato a deputado estadual, tenta se reeleger. Serginho tem alguma coisa a ver com isso? Como é que está essa situação? É verdade? O que, que tem disso aí, Léo? Não tem nenhuma, nenhuma verdade nisso. Né? O, nem o doutor Serginho, nem político de partido nenhum, é, vai se intrometer nas questões internas do MDB. Leva a sério, é um partido com tradição, talvez o mais tradicional. Dos partidos brasileiros, pelo seu tempo de existência, um partido de 56 anos de, de existência, é, e político de partido nenhum vai fazer isso, vai interferir no MDB. É, quem fez, expressou posições né, em defesa, é, e posições, a meu ver, equivocadas, é, em defesa da candidatura do, do vereador Roberto Jesus. Foi um deputado, um político de outro partido. Felício Laterça. De outro partido. Que eu a soube através da sua ver... assessoria que você estava processando ele, é verdade é, isso? É, a gente está tomando as medidas, até porque é um vídeo com montagem, com edição de imagens que é proibido pela, pela legislação, né? Então nós vamos tomar as medidas é, cabíveis com. com chama você de a isso. mentiroso. É, e, com, e sem nenhuma razão, porque uhum. o primeiro por não conhecer o tema. E segundo, porque eu não vejo como um filiado a outro partido tenha o direito de opinar é, sobre questões internas de uma outra agremiação. Né? O, o, o Marquinho, que é um amigo querido de, de muitos anos, foi parlamentar junto comigo, é, esteve comigo nas, na Câmara dos Deputados no período em que eu fui líder da bancada é, do, do MDB. É, eu sempre apoiei o Marquinho em todas as eleições que ele... Seu que, pai também meu era um pai grande também, parceiro que ele, dele. Né? Que ele disputou aqui na última eleição, que ele disputou, inclusive, é, mas não é, é verdadeiro essa, essa questão. Eu respeito à retórica política local, eu respeito os posicionamentos políticos, mas o fato é simples, o vereador ele não é candidato, porque a convenção não aprovou o seu nome. Sem falar que ele nem é filiado, pelo e, que você está falando. Sem, e eu, eu nem tinha conhecimento desse fato. Eu tomei conhecimento é curioso. Desse fato há dois dias atrás, quando o departamento jurídico do MDB tomou as medidas necessárias por conta da, da inscrição individual indevida que o, que o vereador fez. Bom, o vereador está desconfiadaço de que tudo isso pode ser uma grande trama para tirá-lo da disputa eleitoral, mas fato é que essa briga toda, ela não era nem para ter acontecido na medida em que ele não está filiado, pelo que você está me dizendo. É um né? segundo problema, ele... É, e como que, é que, que começa a ser até aliás o primeiro problema. É que eu, né, sinceramente, não sei como resolve, como um não filiado. Ele vai disse ser candidato. que vai entrar com uma ação na justiça e que vai conseguir reverter a situação. Você visualiza eu isso? Acho que são duas coisas distintas. Né? O, o, uma coisa é ele comprovar a filiação partidária dele. Eu acho que ele pode buscar tentar fazê-lo. O que eu vejo, o que eu vi deste episódio, foi uma total desorganização. Por parte do Diretório Municipal do MDB em Cabo Frio, mostrando que o, direto, o nosso, aí é uma questão interna nossa, é, nós vamos fazer essa avaliação e o diretório aqui precisará passar por uma intervenção urgente para arrumar a casa, porque o, esse é um fato que demonstra total descaso com a gestão do partido no município, por parte daqueles que deveriam gerir o partido aqui. É, com relação à candidatura, isso não muda nada, porque ele sendo, mesmo que ele fosse filiado, ele não é candidato. Por, repito, ele não teve o seu nome aprovado pela convenção do partido. Os 71 candidatos do MDB aprovados pela convenção já tiveram é, o seu pedido de registro encaminhado ao tribunal. A ata da convenção, que registra o nome dos candidatos aprovados, já está encaminhada e registrada dentro do, do, do prazo legal no, no, no tribunal. E, evidentemente, o partido não pode ter 72 candidatos, só pode ter 71. Para ele entrar, outro teria que abrir mão no caso, né? É, ninguém é candidato, Renata, porque quer. Ninguém, ninguém vai impor ao partido a sua candidatura, porque cismou que vai ser candidato, cismou que tem que ser candidato no grito. Isso não funciona. Se, se o vereador está acostumado, se outras pessoas estão acostumadas a levarem a vida e fazerem as coisas no grito, no MDB não funciona assim. Podem gritar o quanto for. A, a decisão do partido está tomada pela sua instância superior, que é a convenção. É, a situação delicada e, acima de tudo, a manchete é tá bagunçado o MDB de Cabo Frio, que é isso que ficou claro, gente. Porque tinha que mandar a ficha de filiação do homem, não mandaram. É pre o presidente do partido no município... Que é o Marquinho Mendes, é o gente. É um homem experiente. Que é o Marquinho, quem eu fiz aqui as melhores... É ele... A quem eu fiz e faço as melhores referências pessoais, o Marquinho, sim, eu conheço há muito tempo, tenho uma longa, uma longa relação. É, mas o Marquinho, que faz um vídeo defendendo a candidatura... Do Roberto Jesus e era o presidente do partido, deveria ter cuidado da filiação dele, não fez a filiação dele. Então acho que é uma... Por quê? Por quê? Por quê? <laughs> Mas é uma. Eu acho que foi desorganização. Não vejo não vejo outra razão que não. Perdeu o prazo? Quem é que, que que, nem aquele advogado que, não que perde é. o prazo, né? Você que é advogado. É o direito não socorre é os que dormem. <laughs> Vamos agora mudar de assunto, a gente. Vamos falar um pouquinho do Léo que inclusive ele é advogado. E é essa história de você perder um prazo de filiação é tipo um advogado que perde um prazo para apresentar recurso, uma petição né? uma do seu petição, né? recurso, né? É um pouco isso? É, 100% isso. É exatamente a mesma coisa. Não pode, né? Tem coisa que a gente. É igual o jornalista escrever problema na manchete. Não dá, né? Escrever estrupo. Não dá, né? É estupro, tá? Não é estrupo. Ou certo com S, né? Bom, Léo, vamos falar de você agora. Advogado, formado pela Universidade Cândido Mendes, casado, pai de três filhos, apesar de jovem, tem uma vida de experiência na política e é o herdeiro, já que é o primogênito do Jorge Pisciani que foi um dos homens mais importantes da política do Estado do Rio de Janeiro. Seu pai é falecido. Ele faleceu no ano passado, em maio do ano passado. E mas era já foi um homem, né? Que o que o Pisciane falava, eu me lembro que o pessoal dizia o seguinte: quando seu pai abriu o mapa do Estado do Rio de Janeiro e falava aqui, aqui, ali era bater e valer. E aí, Léo, é muita responsabilidade ser herdeiro político desse homem? Olha, é uma, é uma responsabilidade. Grande, né? Eu acho que isso que você relata é, não era por uma questão de imposição, era justamente pelo diálogo. Né? Ele era um homem que tinha. Muito ele tinha a forma de compreender político. bem também as, as pesquisas, né? É, ele tinha. Ele, ele era estatístico de formação, ah. né? foi formado pela Escola Nacional de Ciência e Estatística do, do IBGE. Então, ele era estatístico de, de formação. Então, compreendia bem essa dinâmica das pesquisas, mas, sobretudo, ele dialogava. Né? Ele foi eleito várias vezes presidente da Assembleia. Com, teve uma vez que foi eleito com 69 dos, dos 70 votos. Né? Acho que aquele teve menos votos, teve 65 dos 70 votos, de deputados de todos os partidos, de todas as matizes ideológicas, de direita, de esquerda. É, de tudo. Então, porque ele era uma pessoa de diálogo, ele dialogava, é respeitava as posições é, de cada um. Então, a, a responsabilidade que eu tenho é essa de buscar ser também uma pessoa de diálogo é, o, e hoje com essa responsabilidade é, de estar à frente da gestão do MDB, eu estou desde 2018 presidindo o, o, o MDB é para mim uma responsabilidade fácil, né? muito grande é, mu é uma tarefa é um partido como eu disse um partido grande com muitas lideranças é, expressivas eu tive a oportunidade na Câmara dos Deputados de acumular experiência né? eu fui presidente da comissão de, eu fui mais jovem presidente da comissão de constituição e justiça do também congresso também foi um dos mais jovens deputados eleitos fui um dos mais jovens deputados eleitos fui do, do Rio de Janeiro fui o, o mais jovem na minha primeira eleição aos, aos 22 anos é, fui líder da bancada do, do ainda PMDB, ainda com o P é, na frente, né, quando nós éramos a maior bancada do, da Câmara dos Deputados. Né, é, Não fui, é a pouca coisa. Fui ministro né? do esporte, fui secretário. No período da Copa, do, das, das Olimpíadas. Olimpíadas, período das das Olimpíadas. Um, os áureos tempos do Rio de Janeiro, é. quando a gente trouxe aí grandes eventos. Né? No momento que a gente teve essa tarefa né, de. Conduziu o esporte, o esporte brasileiro eu sempre tive uma ligação de vida pessoal praticado muito esporte grande. desde garoto sempre pratiquei esporte desde de, de garoto né no judô no jiu-jitsu fui até a faixa preta de jiu-jitsu pratico até hoje é mesmo faixa preta de jiu-jitsu e essa turma berrando lá embaixo contigo deixa <laughs> não, quieto não. <laughs> não, a gente né sempre respeita e sempre com tranquilidade diálogo eu acho que a gente constrói muito mais no diálogo. É, a gente tem visto né, esse momento tensionado da política no nosso país. Eu sempre digo às pessoas que eu tenho a oportunidade de conversar, sempre digo ao, a, aos nossos companheiros, amigos, amigos, que a gente não precisa é, ser violento, nem gritar, nem fazer nenhum tipo de coisa para ter firmeza em defender as nossas posições. Basta a gente ter coerência e firmeza que a gente defende o nosso ponto de vista com tranquilidade. Sem precisar elevar a voz, sem precisar ofender ninguém, sem precisar agredir ninguém. Então, acho que isso são fundamentos importantes da nossa democracia que a gente tem visto se perder nos últimos tempos. Né? Eu já debati muito ao longo desses 20 anos no Congresso com figuras é, expressivas da, da, da política nacional, sempre é, num ambiente de, de firmeza, mas de cordialidade. Léo, eu me lembro de você. Um, um, uma situação bastante é, importante da tua carreira política foi no impeachment da Dilma Rousseff, da ex-presidenta Dilma Rousseff. Que você, mesmo sendo do MDB, líder do MDB, no Congresso. E o Eduardo Cunha articulando fortemente o impeachment da Dilma, Michel Temer fazendo aquela sombra em um movimento político super brusco para poder ocupar o espaço, mas você se manteve firme e votou com a presidenta Dilma Rousseff. É muita pressão? Como é que foi aquele período? Olha, foi um período muito tenso né, da nossa história. Um período que vai estar certamente contado nos, nos livros de história. O impeachment da presidente Dilma. Mas você foi contra a corrente, não né? é? Eu tinha uma convicção muito grande, né, até pela minha formação jurídica, eu li, eu, eu tive o cuidado de ler o processo, de ler o relatório é, do deputado Jovai Arantes, é, ler a defesa apresentada pela presidenta Dilma é, e me convenci de que não havia nem, a prática de nenhum crime de responsabilidade. E o, e o impeachment, lógico que ele é um processo que tem um componente político, mas ele não basta ter o componente político, ele precisa ter um, compro, um componente jurídico. Porque, afinal de contas, você vai estar des, desfazendo a, a decisão do eleitor. E isso é muito grave. Traumatiza. Isso é muito traumático. Ainda mais num país que fez dois impeachments em pouco mais de 20 anos em 30 anos. É, de vigência constitucional, né, da, da carta de 78. Né? Então a gente tem que ter cuidado com esses instrumentos, né? não podem ser usados como se fosse um mecanismo de. Ah, eu rejeito o presidente, o presidente tem... então vamos tirar, não, porque você está desrespeitando a vontade do eleitor. E eu defendi com muita clareza o meu ponto de vista, tanto que tive o respeito é, da bancada do, do, do MDB. É, te, fui pessoalmente ao presidente. É, havia até uma teoria de penalizar quem não votasse favorável com expulsão e você se manteve, né? Fui pessoalmente ao, ao presidente Michel Temer, que era o presidente do partido e era vice-presidente da República. É, disse a ele a minha posição é, e, diga-se de passagem, ele respeitou inteiramente a minha posição e compreendeu com o um máximo de respeito. A minha posição, tanto que depois me convidou para ser, ser ministro do esporte no seu, no seu governo. Eu assumi essa, essa tarefa, né, porque o, o, a vida precisa continuar, o país precisava continuar funcionando. Nós tínhamos, faltavam 87 dias para o início dos Jogos Olímpicos, e nós vamos entregar é, é, o evento, entregar esse compromisso que o Brasil tinha é, com o mundo, né, com a comunidade. É, internacional. Então, assim, eu sempre procurei pautar a minha, a minha atuação parlamentar, a minha atuação política, por coerência, transparência e por firmeza nas minhas posições. Eu, muitas vezes, votei contra, fiquei em posições é, minoritárias, mas em posições que eu acreditava, para defender temas que eu achava correto e, um, e, e talvez o caso, certamente, o caso mais emblemático foi o impeachment da Dilma. É, Léo estava contando aqui quando ele chegou, é, viu essa uma manifestação que estava aqui embaixo da redação da RC, né? Com alguns eleitores do Roberto Jesus e ele com muito bom humor disse o seguinte: é tem um pessoal aí, mas se você visse os protestos que eu já encarei em Brasília no período do impeachment da Dilma que né? Eram era, muito eram... mais volumosos, gente que era paga para ficar 24 horas por dia no aeroporto, não era isso? Era terrível, era um corredor polonês <laughs> longo. Xingamento para caramba. Premia o, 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 o aeroporto, né? Não foi, não foi um período fácil, foi um período. Sobreviveu, duro. né, Léo? Não sei nenhum. Mas é, as se de passagem também, é, nunca tive nenhuma tentativa de violência, agressão. de agressão. As manifestações sempre foram dentro dos limites é, da democracia. Léo, hoje nós estamos vivendo uma polarização tremenda. Você de lá de Brasília, você tem noção do caldeirão como ele ferve? E a gente está vendo também que tem o teu partido, o MDB, está dividido, né? Uma parte do MDB acredita na Terceira Via com Simone Tebet. Outra parte, liderada por Renan Calheiros, por é, Jader Barbalho, enfim outros personagens centrais da política nacional fizeram a opção de apoiar o presidente é, Luiz Inácio Lula da Silva. E ainda tem um pedaço que faz a opção pelo Jair Bolsonaro. Como é que está o Pisciani nesse processo todo? Olha, Renata, eu, eu tomei alguns dias atrás a decisão, uma decisão que foi até referendada pela Convenção Estadual do MDB, de apoiarmos o presidente Lula. O, o presidente Bolsonaro conta com apoios né, de alguns expoentes do nosso partido, como o ex-prefeito Washington Reis, né, candidato a vice-governador, como o deputado Otônio de Paula e outras figuras que apoiam, mas a base do partido, as instâncias partidárias, majoritariamente decidiram pelo apoio já no primeiro turno ao Lula. E existem também, por exemplo, o MDB Mulher, que é o movimento de mulheres do MDB, manteve o seu apoio à candidatura da, da Simone Tebet. É, por que, que nós tomamos essa decisão? Por quê? Não há nenhuma, nenhum desmerecimento à candidatura da senadora Simone Tebet. Ela é uma política honrada, com uma carreira brilhante, é uma mulher que eu acho que engrandece a participação feminina Sem é, é, na política. Né? Ela foi primeira deputada do seu Estado, a primeira senadora do seu Estado, a primeira vice-governadora do seu Estado. Teve primeira, uma postura impecável na CPI. A primeira, a primeira CPI. mulher a disputar a presidência do Senado, né? perdeu a disputa lá para o senador Alcolumbre, que, aliás, era um dos... Quando eu me elegei aos 22 anos, eu acho que ele se elegeu. Foi a primeira eleição dele também, nós éramos colegas, ele acho que tinha 23 ou 24 anos, era um ou dois anos mais velho que eu, era um dos poucos jovens que a gente tinha Naquela época na, no, no Congresso. Então não é nenhum desmerecimento a figura da, da senadora Simone Tebet, que é uma candidata é, que preenche os requisitos para disputar a eleição. Mas eu acho que essa eleição ela está definida. Ela, não é, ela é uma eleição disputada entre dois presidentes: o atual presidente que disputa a sua reeleição e o ex-presidente. É, é uma eleição que, infelizmente, não está se discutindo projetos. Nós estamos discutindo personagens... Costumes. Costumes e personagens. É, e eu acho isso não é, o, não é o ideal. O ideal seria que a gente estivesse discutindo os problemas do país e quem apresentaria as melhores soluções para os problemas do país. Muito então, embora eu, particularmente, vejo muito mais o, o ex-presidente Lula tentando sim, puxar para esse lado. E, do... e essa é a razão do nosso apoio ao presidente Lula. É, porque o presidente Lula, primeiro, apesar de não termos... Um pensamento absolutamente igual sobre muitos temas, mas eu acho que ele é o, o nome tarimbado nesse momento para unir os diferentes. Aliás, esse é o documento que a gente divulgou na nossa convenção. Uma, uma candidatura para unir os brasileiros, para unir brasileiros que pensam diferente, mas que, como todos, precisam que o país dê certo, como todos, precisam superar as dificuldades vividas. Nos últimos anos. E o presidente Lula, durante o seu governo, inegavelmente, construiu uma marca de avanço social, uma marca de ascensão social para milhões de brasileiros. E eu acho que é o que a gente precisa. A gente tem pessoas, essa eleição é para a gente discutir as pessoas que estão passando fome, as pessoas que estão sem esperança, as pessoas que estão sem possibilidade de emprego, de qualificação profissional. E eu creio. Que o presidente Lula seja dos candidatos postos e com possibilidade é, de vencer a eleição, porque eu enxergo que essa eleição, a princípio, ela será ou vencida pelo presidente Lula, que eu espero que, se, que saia vencedor, ou pelo atual presidente Jair Bolsonaro. Então a gente, precisou, a gente precisa fazer uma opção e a nossa opção é por alguém que, em nosso entendimento, tem mais capacidade de resolver os problemas reais do Brasil, que são os problemas por que passam a maioria dos brasileiros. Já falamos um pouquinho do cenário da disputa para a presidência da República, agora vamos trazer para o estado do Rio de Janeiro como é que está a liderança pisciane na disputa pelo governo do estado do Rio de Janeiro. Está com o Cláudio o, Castro. O MDB está, e, e eu também com, hum. com o Cláudio Castro. Aí manteve o alinhamento. Mantivemos, nós temos. O, o MDB indicou o candidato a vice, o ex-prefeito Austin Reis, ex-prefeito de Duque de Caxias. Acho que está com uma é. situação também controversa na da, da viabilidade eleitoral dele, né? Ele depende de recurso, né? É, ele vai ter nos próximos dias examinado a sua situação é, jurídica, mas nós temos confiança de que ele é, terá sucesso na, na sua trajetória jurídica e terá deferido o seu registro de candidatura, o que é muito bom. O Washington é um político experiente, é, fez um governo muito positivo na cidade de Duque de Caxias, sobretudo na área da saúde, é, aumentou e muito o atendimento de saúde. Hoje, a cidade de Caxias recebe pessoas de todo o estado do é Rio verdade. de Janeiro é, para serem, da pandemia serem atendidas na área de saúde, inclusive da capital. Antes era muito comum é, pessoas, da população da Baixada Fluminense irem buscar atendimento de saúde na, na cidade do Rio de Janeiro, e hoje a gente tem visto é, moradores da cidade do Rio de Janeiro buscando atendimento em, em Duque de Caxias. Então, eu acho que o com essa experiência de gestão, com essa experiência administrativa, vai somar e muito a chapa do Cláudio Castro. Léo, falamos agora de governador. Como é que está a sua cabeça para Senado e dobradinha para deputado? Você está fazendo com alguém do teu partido? Não tem preferência? Como é que você está caminhando? Olha, eu tenho dobradinha. A gente tem feito com vários candidatos do nosso, do nosso partido. Né, da nossa nominata o, vários parceiros de caminhada com alguns candidatos de, de outros partidos a gente tem né, uma atuação política e eleitoral espalhada por todas as regiões do estado pela maioria dos, do, dos municípios é, na questão do senado o MDB não tomou uma decisão oficial deixou liberado essa, essa questão, eu pessoalmente vou votar no presidente André Siciliano, no presidente da, da Assembleia Legislativa, que eu acho que é o nome o melhor que traz os melhores predicados para a representação do Rio de Janeiro eh, no Senado Federal. Isso só revela que o Léo ele tem posicionamentos, né? não necessariamente caminha com o fluxo. É né? um pouco. Né? Depende, cada caso é um caso. Um pouco de rebeldia. <laughs> Léo, apesar disso tudo, a gente está vendo que a disputa no estado do Rio de Janeiro não vai ser fácil, né? É, o governador Cláudio Castro conseguiu subir nas pesquisas, tem liderado as pesquisas, mas o Freixo vem logo atrás colado e trouxe uma figura que você conhece bem na política, que é o César Maia, já foi prefeito da cidade do Rio de Janeiro. O próprio filho dele, Rodrigo Maia, seu colega lá em Brasília. E aí, como é que você avalia isso? Você acha que não, não tem. Ainda mais diante desses escândalos do CEPERG? você acha que isso não pode atrapalhar as intenções do, do, do Cláudio Castro, não? Eu acho que não. Eu acho que o Cláudio tem feito um trabalho consistente, tem entregue é, com muita responsabilidade. É, serviços à população do, do Rio de Janeiro, foi teve muita habilidade na renegociação da dívida do estado, que al era algo muito importante, e, e eu acho que se com e tem adquirido na prática e adquiriu pela prática, pela oportunidade que teve de governar o estado, experiência para governar o estado. Eu, eu vejo no deputado Freixo pouca experiência de gestão, é né? pouca vivência de gestão que também para, é seu colega para lá no Brasília, né? o, o, o estado do Rio de Janeiro, né? Eu, estivemos juntos lá nessa, nessa legislatura, ele foi deputado estadual também com meu pai, com meu irmão é, durante, durante muito tempo. É... inclusive seu pai era presidente quando ele presidiu a CPI das milícias exatamente né? exatamente eu já ouvi muitas vezes do, do, do deputado Freixo é, depoimento de que se não fosse o apoio recebido é, do meu pai ele não teria conseguido levar adiante a CPI das milícias né? várias várias vezes em que estive com o deputado Freixo ouvi dele esse esse depoimento é, eu inclusive Vi no podcast República das Milícias, se eu não estou enganada, o próprio Fresco falando isso, né, o quanto Pisciane era uma figura que respeitava o processo político com naturalidade, tanto que deixou, logo no primeiro mandato dele, né? logo que ele assume como deputado, enfrentar os colegas dele de parlamento fluminense instalando uma CPI, então, mostrando que ele não era intervencionista nessa não, questão. Não, pelo contrário, foi o que eu quando comentei, né, acerca do meu, do meu pai, destaquei como, é, como predicado dele, ele tinha essa capacidade de diálogo muito positiva com todos os setores da política, né, com todos os segmentos, todos os partidos e com os parlamentares. Ele respeitava a individualidade, o trabalho de cada um, a, o posicionamento de cada, de cada partido, né, e acho que isso foi, o ajudou a construir. A, a expressão que ele teve na política do, do nosso Estado. Léo, seu pai morreu no ano passado, mas ele foi uma liderança muito importante, dialogava muito com os líderes, né, os prefeitos, deputados da nossa região, vereadores. Né, tinha o grupo político dele, que era um grupo muito forte, mas quando ele morreu, pouquíssimos se posicionaram sequer na rede social. Fazendo uma fala generosa, dedicando um momento de, né, de lamento, de luto. Como é que você avaliou? Você, Não, você... Renata, eu, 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 aqui eu vi que teve, houveram muitas manifestações. Aqui dizer, na região dos lagos a gente viu pouco. É, em alguns setores, porra, mas vou dar alguns exemplos. Por exemplo, no, no, um grande número de parlamentares presentes ao velório. O governador Cláudio Castro esteve presente. O prefeito Eduardo Paz esteve presente ao Velório. O, o prefeito Washington Reis esteve é, presente ao Velório. O senador Flávio Bolsonaro é, fez na sua rede social um, um depoimento. Flávio foi deputado muitos anos sob a presidência é, dele, dele na Alerde. Então, acho que houveram manifestações muito muito expressivas é, sim evidentemente que sempre tem aqueles que não não aparecem nesse momento mas eu a gente né, como familiar a gente guarda as manifestações é, com carinho as manifestações positivas prefere e de manter registrado que foram que feitos foram eu, eu aqui poderia citar muitas dezenas de de políticos que manifestaram tanto pessoalmente Quanto pela, pelas redes sociais. Citei aqui alguns expoentes da, da política no nosso estado que, que fizeram e que a gente registra com muito carinho. Bom, Leonardo Pissiani aqui, já estamos com. Quanto tempo de entrevista aí, Lore? Uma, Uma hora e sete. minutos. O tempo corre, né? Léo, tem alguma coisa que a gente precisaria tratar nessa entrevista que a gente não abordou, que você acha importante a gente levantar aqui para os nossos internautas, seus eleitores. Renata, eu, eu quero primeiro te agradecer o convite, a oportunidade de, de conversarmos, né? Agradecer a todos que nos assistiram, é, que mandaram mensagens, as pessoas que nos incentivaram aí. Inclusive tem aqui um pessoal aqui ainda, é, é. Mônica Cardoso, Vitinho, Zé Maia, tamo junto. 1580, 1580 é seu número. É, é. Tá aqui também uh... Zezinho Martins, deputado pela Coerência. Zezinho Martins foi vereador foi, Zezinho, lá em São querido, Pedro da Aldeia. Querido amigo também. Vamos de 15,80, disse Zezinho. Olha Isso aí. Aí. Obrigado, Zezinho. Tá a, a, o Costa Pescado mandando um monte de coração. Gustavo Tardelli, Vidinho, meu vereador, Paciane, meu deputado, parceria de sucesso, o Pablo Rodrigues, deputado Leonardo Paciane, estamos juntos, São Pedro da Aldeia. Só mandando aquele alô para você, carinhoso. Obrigado, obrigado. Renato, eu acho que o que é importante, a gente sempre que tem a oportunidade de falar, mas está muito próximo, a se aproximando cada vez mais do dia da eleição, já durante o período eleitoral, é fazer mesmo um chamado às pessoas para que participem do, do processo eleitoral. Não deixem de exercer o seu direito. Pesquisem sobre os seus candidatos, pesquisem é, sobre aqueles que pretendem votar, mas não deixem de participar. Eu acho que a gente tem muita gente desesperançosa, muita gente que está desiludida com a política e com a vida, mas o caminho não é não participar. O caminho é participar e buscar escolher bem, buscar escolher é, quem efetivamente nos represente, represente aquilo que a gente acredita, aquilo que a gente deseja, aquilo que a gente espera para poder viver melhor. Você tocou num ponto importante. Antes da gente encerrar essa entrevista, eu quero até aproveitar para falar sobre isso. A gente vai ter aí as manifestações de 7 de setembro. Existe um coro que pede aí a, a volta da ditadura militar, entendendo que o processo democrático, que a classe política é o grande problema da, do Brasil. Né? E me lembra o sociólogo Gessé de Souza, que, no seu livro A Elite do Atraso, ele faz uma reflexão nesse sentido né, de que. É, o processo democrático, né? Ele preconiza essa disputa de ideias, esse debate que é saudável. estava aqui, você viu uma manifestação lá embaixo. A gente entrou em contato, inclusive, com até agradecemos aí ao vereador, pediu para ele falar para a galera dele parar de gritar, porque estava chegando aqui no estúdio, a gente não estava nem conseguindo é, se ouvir por aqui. Mas o que ocorre, é o que o G. de Souza levanta, que eu acho muito importante a gente fazer essa reflexão, é que houve um movimento nos últimos anos de satanização do político, da classe política. inventando heróis. E, e corrosão das instituições, né? Corrosão das instituições disso. também é um outro ponto. Mas inventando heróis. Sérgio Moro foi um herói desse inventado. Né? Acreditava-se que o problema seria resolvido se um juiz assumisse a presidência da República ou se virasse um deputado. Nós e... tivemos um juiz que assumiu aqui o governo do Estado, a gente viu no que deu, né? <laughs> Será que o juiz resolve? É. Né? Cada macaco no seu galho já diz a vovó, né? E aí eu queria que você fizesse também uma reflexão com a gente sobre isso, né? Ser político hoje é um desafio mais do que nunca. Até cinco, seis anos atrás, o político era muito respeitado, apesar das críticas, né? muito ciceroneado, muito pagiado, E hoje a gente vê que, às vezes, o cara se afirmar enquanto político. Não, eu sou sim deputado, não sou sim vereador, não sou sim prefeito. Isso, às vezes, dá até um receio. Vamos, vamos trazer aí um pouco. Uma reflexão sobre isso. Queria saber sua análise com esse momento. Você que atravessou toda essa turbulência, contou um pouquinho dessa experiência de estar ali frequentando um aeroporto que tinha um corredor polonês, de sofrer ataques da sua da, da sua pessoa. Imagino que devem ter xingado você, seu pai, sua mãe, enfim. <laughs> É, sem político não dá é, para fazer um, política, né? É, a política ela não é um ambiente tranquilo. Sem um partido né? político não Você dá. Você precisa, é né? ter coragem para fazer. Não se faz política sem, sem coragem. Mas o que é diferente de bravata também, né? Fazer bravata não significa ter coragem. Coragem significa encarar os problemas, encarar os temas com coerência e com transparência. Encontrar forma, soluções, né? Encontrar soluções que essa é a tarefa, Renato. É, teve muito, né? Principalmente na eleição passada, muita história de nova política, velha política, eu te confesso que eu não entendo bem o que, que é isso. Pois é. Eu só conheço bem, eu, eu só conheço a, a boa política ou a má política. E a boa política é a que dá solução aos problemas, é a que dá solução aos conflitos da sociedade, é a que resolve o, o, os gargalos, é a que melhora a vida. É, das pessoas. Então a política serve para solucionar as demandas da sociedade, a demanda das, das pessoas, e não para solucionar as suas próprias demandas, né? e nem para uma sua autoexaltação, a sua glorificação, como se buscou fazer. E aí venderam para a população a ideia de que ah, vota em quem você, tira todo mundo e vota quem você não conhece que vai dar certo. E, eu, né? e a gente tem que deixar. Ah, essa pergunta também de volta. A vida melhorou ou piorou? O que eu tenho visto e conversado com as pessoas é que a vida da maioria das pessoas piorou. que A vida ficou mais difícil nesses últimos anos. A gente precisou, nesses últimos anos, foram anos de sobrevivência, que a gente teve que sobreviver. Tem uma máxima que diz que político é engolidor de sapo. É isso, Léo? Acho que você tem que ser engole, sim. Na, na vida você engole sapo, né? Não... É se você quiser você... sobre ele. é preciso é, saber vida, viver já dizia Roberto Carlos é, né na vida é, é na vida nem sempre tudo vai te agradar nem sempre você vai ter razão em tudo nem sempre você vai vencer todas as disputas, as disputas. É, que você se envolver então às vezes é preciso sapo. na política não é não é diferente a política ela reproduz a vida então Engolir sapo é o que tem na vida e tem na política. E o que a população da região dos Lagos pode esperar do Leonardo Pissiani, deputado? Compromisso, Renata. Compromisso. É, eu quero usar a experiência que eu adquiri ao longo desses anos é, para ajudar a trazer investimentos. Hoje, o, o parlamentar, o Congresso, tem uma influência muito grande, como nunca teve no orçamento. Então, hoje, o deputado, além... Do seu papel de legislar, de, fazer, de tornar a nossa legislação mais moderna, hoje tem um, um papel e uma prerrogativa muito grande de indicar a destinação dos recursos, através das emendas. E a gente tem que fazer uma boa indicação desses recursos. Eu, por exemplo, até pela minha passagem no Ministério do Esporte, e eu vi isso acontecer, porque nós criamos milhares de projetos e programas esportivos que na mudança de governo deixaram de Pararam. existir. Então eu, eu quero criar, né, propor algum mecanismo legal em que a gente faça com que os projetos de esporte, projetos de cultura, projetos de qualificação profissional eles sejam permanentes, independente de quem tiver no governo. Eles tenham recurso assegurado, funcionem de forma é, é, permanente. É, e quero Investir e quero dedicar né, o meu, meu trabalho também a um tema que eu tenho escutado muito das pessoas, de, de mães, mas até de muitos pais também, que precisam sair para trabalhar e não têm onde deixar o seu, as suas crianças pequenas porque faltam vagas em creche. O Brasil, hoje, no mínimo, precisa duplicar o seu número de vagas, de vagas em creche. E se não for possível fazer isso só com a rede pública, o poder público tem que entrar. E assegurar vagas na rede privada, pagar por essas vagas e fazer com que o cidadão tenha a sua vaga garantida. Então esse é um tema que eu quero, se tiver a oportunidade é, de estar no Congresso, é, me dedicar muito. É uma boa ideia, né? Já que o Estado não pode criar uma creche, então que subsidia a família que não pode pagar uma creche para que ela pague essa creche privada. E seu filho tem o direito de estar ali no ambiente protegido enquanto você está trabalhando e poder trabalhar com a cabeça é, a gente, tranquila. A gente né? escuta muitos relatos né, de mães que ou tiveram que abrir a mão a do que seu a emprego... É a sofre é mãe, é mulher, a mulher que sofre com ou isso. Ou tiveram que abrir mão do seu emprego ou, para conseguir trabalhar, precisam contar muitas vezes com a boa vontade de um familiar, de um vizinho, de alguém que ajude. E hum. é papel do Poder Público resolver esse problema. Isso aí, minha gente. Quanto tempo, Lore? 1 hora e 17. Acho que deu tudo aí, já entregamos tudo. Tá Tatiane Gomes, obrigada Renata por nos proporcionar essa linda entrevista. Tá aqui o Gustavo Tardelli, mano, esse cara falando coloca vários políticos no bolso. Respeito, coerência, e trans... transferência no que se fala e faz, está aqui, estamos com você, Eliane Almeida. Isabela Araújo, Isabel Araújo botou um monte de foguetinho e disse que minha família está com Pisciane. Milene Faria está dizendo essa parceria já deu certo. Enfim, isso aí, minha gente. Léo, muito obrigada mais uma vez por você ter vindo a Cabo Frio nos prestigiar com essa entrevista, esclarecido todos esses pontos. Acho que não pairam mais dúvidas sobre isso. Quero aproveitar o ensejo aqui e lembrar que essa entrevista você vai conferir daqui a pouquinho na íntegra no portal RC24H. Além Ela ter ido ao ar, ao vivo, é claro, mas ela vai estar hospedada no nosso portal. Também no nosso canal no YouTube, para você compartilhar e poder mostrar para os amigos mais tarde. Vai para a nossa coluna política Costa do Sol. E o próximo convidado, que vai vir nos visitar aqui na semana que vem. É a deputada estadual Renata Souza, do pessoal que tem feito um trabalho também muito de, de muito destaque no Parlamento Fluminense. É a convidada da próxima semana. Mais uma vez, Léo, obrigada. Obrigada a toda a sua equipe que está aqui acompanhando. Obrigada a você, internauta que ficou em casa, no trabalho, onde quer que você esteja, dando essa força para a gente. Agradecer a equipe RC24H trazendo os destaques. Agradecer a Lore que fez essa transmissão. Manda um beijo final aí para os nossos internautas. Renata, mais uma vez, muito obrigado. Obrigado a todos que nos acompanharam. Nós estamos à disposição sempre para receber sugestões, críticas, colaborações. É para te parabenizar pelo teu trabalho, parabenizar toda a equipe do RC é, por esse trabalho extraordinário. Obrigada, minha gente. Fiquem com Deus e até a próxima. Tchau, tchau.